né? E um certo dia, meu pai sempre disse para mim: se um dia a polícia chegar e vier falar com você, você recebe a polícia e sempre seja assim, bem hospitaleiro, porque a polícia é amiga, a polícia não é, né? E eu, pô, eu vi a polícia, né? Só que um dia, eu 4, 5 dias que eu estava depois do acontecido e aquela, né? Eu fiquei na área da casa da minha mãe, encostou uma viatura da Polícia Civil, né? Com 4 agentes, eu não me recordo o nome deles, senão eu falava. Se eu falei, eu devo ter falado em algum depoimento meu, né? Sem problema, sem problema. E automaticamente ali, né? Eu vi que estava numa situação assim. Eles pediram para mim abrir o portão. Eu peguei, levantei, abri o portão, né? Tava com a chave no portão. A hora que eu abri o portão, eles, de uma hora para outra, me jogaram dentro da viatura, né? E naquela época era uma viatura, acho que era uma C14, né? E tinha uma outra viatura pequena com eles, né? Era um Fusca, né? E aí me colocaram dentro da viatura e eu sei que eu vi uma viatura do outro lado da rua e esse Fusca, né? Aí automaticamente ali eu sei que eles me levaram, não sabia para onde, eles só disseram para mim assim, colocaram uma pistola na minha nuca e disseram para mim: ó, eu quero que você fala aonde está o Marco Aurélio. E aí eu falei: como que eu vou falar se eu não sei? Aí é aquela coisa, então vamos embora para Piquete. Aí eu fui daqui para Piquete apanhando, meu. Sério? Apanhando da Polícia Civil, apanhando. E aí cheguei em Piquete. Quando eu cheguei em Piquete, né? Aí eles pararam num posto de gasolina. Aí nesse posto de gasolina pediram uma toalha, tudo, entendeu? E trocaram de camisa, eles estavam com a camisa, me colocaram uma outra camisa em mim, entendeu? Eu tava bem, assim, machucado, né? E aí disseram assim pra mim: ó, seguinte, se você não abre a boca, você não abre a boca do que aconteceu. Se você abrir a boca do que aconteceu, entendeu? Quando terminar, de ouvir você, a gente vai trocar outra ideia, tá bom? Aí eu falei: tudo bem, né? Aí quando eu cheguei na porta da delegacia, não tinha nem como, porque é um monte de jornalista de imprensa, a gente entrou por trás, eles tentaram alguma coisa assim para tentar falar comigo, né? E naquela época não existia, o Estatuto da Criança era diferente, né? Então eu cheguei algemado, naquela época era normal isso, né? E aí me levaram direto para a sala do delegado. Quando cheguei lá, tava o Amatizio Salvione, né? E mais 3 pessoas, inclusive. Eu não posso falar o nome de uma emissora, de uma repórter aqui, não posso, né? Isso é melhor não falar, né? Melhor Não, não falar, né? Porque ela já ela tá velhinha, já! é Ela já tá velhinha, ela já tá porque depois velhinha. ela pega isso daí, inventa de processar nós, fodeu. É, entendeu? É bem que ela foi bem patife, né? Bem vagabunda. Você já sabe da emissora que eu tô falando, né? Você já sabe, não precisa nem falar, né? Você já sabe qual que é a emissora, né? É Já essa daí sabe, mesmo. já É sabe. essa daí mesmo, é essa mesmo. Bom, conclusão. Eu sentei, eu fiquei sentado, eu, a Matheus Savione, essa repórter, o delegado e o major do Corpo de Bombeiro, né? Bombeiro, para mim, é assim, uma instituição a qual eu hoje e sempre valorizei e respeito, porque ali servem heróis. Mas existiu um ou outro que não foi herói, na minha concepção, que infelizmente não honrou a farda que vestiu. E não teve, não honrou o juramento que fez, entendeu? E para mim, o bombeiro, né? E aí ele perguntou assim para mim: Oswaldo, onde está o Marco Aurélio? Eu falei assim: olha, o Marco Aurélio, eu não sei. Ele estava com a gente e sumiu. Aí ele levantou, ele devia ter 1,85 m, 1,90 m. Ele não está mais aqui, mas deve estar no terceiro andar do inferno, esse filho é de uma mãe, para não falar outra coisa, entendeu? E me deu um tapa no rosto. E eu caí. Eu caí, aí ele falou: levanta para você apanhar agora. E a hora que eu levantei, ele não tava, ele não tinha arma com ele. Ele tinha um 38 que ele estava usando na perna. Ele tirou o 38 e apontou para mim, né? Isso aí eu falo, e naquela época que eu fui torturado. Então eu fui torturado pela Polícia Civil, né? Fui torturado pra caralho, sem dever, né? Os outros dois sofreram tortura também, mas foram uma tortura mais psicológica, né?
E o chefe Juan, então, Ave Maria. Esse apanhou até umas horas. Entendeu? Porque eles queriam uma pessoa, né, para dar e para culpar. Eles queriam assim. Eles fizeram uma reunião dentro da sala na qual estava o delegado-geral, né, essa repórter, o delegado-geral, essa repórter, e eu sei que o prefeito, eu sei que eles queriam tudo se promover em cima da gente. Então, quer dizer, cada um ali já estava tudo certo. Ó, eu vou para tal lugar, eu vou para tal lugar. Isso aí dando certo, quer dizer, eles queriam se promover em cima da desgraça da gente, porque aquilo ali, para mim, é uma situação que a gente... inocente. Quando você é culpado de uma coisa, tudo bem. Né? Conclusão. Não, graças a Deus, não foi provado nada. Nós provamos que o que aconteceu com ele foi uma fatalidade, né? Porque até hoje não sabe se ele está vivo, se ele está morto. Estão procurando ele morto agora, depois de 38 anos. Mas já procuraram vivo inúmeras vezes. Né? E depois que a gente foi torturado, né, eu acabei não denunciando, acabei não, né, mas estive recentemente na cidade de Piquete, estive com o delegado, reuniu lá uns 30 policiais civis e ele pediu desculpa para mim em nome da Polícia Civil. Né? Ele